Pega mais. Não, eu quero mais moreninho. Mais um vlogzinho do nosso dia. Do nosso dia não, do nosso, dos nossos dias. Que eu gosto de trazer vocês comigo pra vários dias juntos, né? Estamos aqui jogando depois da aula do Teteu. Ai, que soninho. Tá um friozinho tão gostoso aqui. 20 graus, né, amor? E pra gente já tá frio aqui no Rio. Todo mundo em casa. Todo mundo encasacado na rua. O Lucas não entende nada. A gente tá aqui jogando cara a cara, eu, Lucas e Teteu, enquanto vê um filminho. Ó, antes de eu começar a preparar. Vai a merda. Vai a toca, vai a toquinha. Ele tá falando que ia ver a papada antes de eu fazer a limpa. Filho da mãe. É isso, gente. Estamos aqui. Jogando. Não usa batom, então não é mulher. Paulo, Carlos, Adriano ou Sérgio? E agora eu? Vai, filho, pergunta. Deixa eu perguntar. Você usa batom? Você já perguntou essa, menina, acabou de perguntar. Você usa óculos? Não. Abaixa aí todos os que usam óculos. Vai. Vai, Lucas, sua vez. Bom, gente, agora tá de noite. A gente já tava no meio do filme, porque eu botei Ratatouille. Me deu uma vontade absurda de cozinhar e de comer, né, o Ratatouille. Mas como eu não sei fazer Ratatouille, eu vou fazer aqui o que eu sempre faço, mas muita gente não conhece. Não sei se eu já ensinei isso aqui. Com certeza eu já mostrei eu fazendo, mas nunca... Não sei se eu já ensinei vocês a minha receita, mas eu amo demais. Eu vou fazer aqui pra vocês porque eu estou com muita vontade. E, gente, fazia muito tempo que eu não errava dia de semana. Geralmente a gente tem a nossa refeição livre final de semana só. Estamos em processo de emagrecimento e tudo mais, mas eu estou com muita vontade. Então vou mostrar aqui pra vocês. E aí eu vou fazer uma jantinha especial hoje à noite, porque eu tô com muita vontade. Raramente eu sinto vontade de comer algo fora da dieta dia de semana. Temos aqui ingredientes certos da Mel Mel, né? Que eu amo usar essa receita. Então eu vou fazer, ó, penne. Tem frango aqui. Separei também ervilha, queijo, presunto. Vocês já conhecem essa receita que eu já mostrei aqui várias vezes. Cebola, farinha de trigo. Tem que comprar um pote igual esse. Quero comprar mais potes desses aqui. E margarina, que aqui a gente não tem manteiga, então vai com margarina mesmo. E eu vou fazer uma receita rapidinha. Rápida de fazer, mas muito gostosa. Muito gostosa mesmo, que eu tô cheia de vontade. Então, bora de mel na cozinha. Eu juro que eu vou trazer outros pratos aqui pra vocês. Só que hoje eu tava com vontade de comer isso aqui. No próximo mel na cozinha, eu trago um prato diferente aqui. Combinado? Mas hoje vai ser isso aqui, gente. Ó, comprei essa frigideira aqui junto com as panelas. Olha as panelas, do jeito que estão. Maravilhosa. Eu amo essa panela aqui, acho linda. E a frigideira tá assim. Então, né, não sei se vale a pena comprar esse jogo por conta da frigideira. Olha só. Isso não é falta de cuidado não, tá, gente? Toda pessoa que eu vejo que tem essa frigideira, eu vejo que é desse jeito. Não sei se essas panelas são de fogão de indução, mas enfim, a minha panela ficou preta.
franguinho já tá sendo dourado. Aí eu vou deixar ele dourar bem. E na mesma panela eu já vou fazer um molho. Vai ficar uma delícia. Aí tá o macarrão também, ó. Que eu tô deixando já fervendo. Já tá fazendo macarrão. Aqui, antes eu vou preparar o frango. Que a crostinha do frango eu já vou usar pro molho. Entendeu? Se não for, é um dos meus pratos preferidos. E aí eu sempre trago ele aqui porque eu gosto demais. Coloquei manteiga ali na frigideira, deixei a crostinha do frango, então nem limpei, coloquei manteiga e cebola, tudo no olhômetro mesmo, tá gente? Eu não meço muito não, só vou colocando. Mas eu acho que eu coloquei uma cebola só. Hora do tchan, então vou colocar mais uma colher de manteiga e vou misturar com farinha de trigo, gente. É isso que vai fazer, dá um sabor absurdo, ó. Vou fazer tipo uma graxinha agora, vocês vão ver como é que vai ficar. Ó, agora é só ir acrescentando aos poucos o leite até ele dar aquela textura de molho mesmo, sabe? E ficando, ó, nessa consistência aqui de molho. Coloquei noz moscada pra temperar. Salzinho e depois eu fui acrescentando pra finalizar a ervilha, o queijo e o presunto. Gente, isso aqui não tem como dar errado. Ó, botei mais um pouquinho de leite pra poder fazer a consistência melhor do molho. E olha isso, cara. Ficou muito gostoso. Gente, sério, não tem igual esse molhinho aqui. Eu amo demais. Ele ficou esquisito, né? Ele ficou... Não ficou branco, porque geralmente ele fica branco. Mas eu acho que eu fritei muito a cebola. Ele ficou mais nessa cor de creminho mesmo. Mas, cara, que sabor. Façam, só façam. E não é difícil. A receita é bem facinho de fazer. Coloquei aqui as tiras de frango por cima. E, cara, tá muito gostoso. É isso, agora eu vou servir. Arrumada agora de manhã, banhozinho tomado, agora sim pronta pra viver o meu dia. Quem me segue lá no Instagram viu o estado que estava o meu banheiro, entendeu? O meu lado versus o lado do Lucas. Se você viu lá nos stories, comenta aqui. Gente, meu cantinho de trabalho. Ai, cara, tá tão lindo, do jeitinho que eu sempre sonhei. Aí aqui eu botei o meu mapa dos sonhos, ó, pra ficar aqui do lado. Aqui o computador que eu tô trabalhando. E a gente vai precisar de outro computador, porque o Lucas tá lá na sala precisando dele. Então eu vou terminar de usar rapidinho, vou fazer o resto pelo celular. Mas a gente tá com um projeto muito legal, hoje eu vou falar aqui pra vocês. Ai, mas eu tô amando. Agora eu vou começar a trabalhar aqui um pouquinho nessa parte mais burocrática, né? De escrever, de escritório, ali os meus post-its. Eu não sei falar isso. É que eu preciso ter pra lembrar da minha vida. Isso aqui não é nem metade. Eu preciso ainda encher isso aqui tudo de post-it pra eu poder lembrar de algumas coisas. E ali meus cadernos. Ali atrás, gente, olha isso.
Gente, aqui, dá pra ver mais ou menos, né? Na parte da manhã até a parte da noite. Eu fiz um quadro de rotina, igual quando a gente é criança, pra eu poder seguir, entendeu? Porque senão eu fico meio perdida. Mas é isso aí, cara, meu cantinho tá tão bonitinho. Tô amando ele real. Quem não viu o vídeo da reforma dele, reforma, né? Eu mudando ele antes e depois, vão lá ver, que tá bem legal mesmo. Então, hora de trabalhar agora. Teteu chega da escola só 4 horas, agora são 11h20. Eu tô esquecendo de botar os horários nos vlogs aqui pra vocês. E aí, nesse programa aqui do quadro, eu mostrei bem por cima, gente, porque eu não quero mostrar tudo, né? Porque alguns dias são diferentes de outros e tudo mais. Mas aí eu botei... Vou mostrar assim, que isso? Eu surto. Olha aqui. De noite, a gente fica mais tranquilo. Agora de manhã tá entupido de coisa. Aí eu botei aqui, tipo, a hora que eu acordo, café, mais oração, fazer a parte de afirmação, organização do dia, tipo, afirmação. Eu pedi pra Deus, pro universo, aquilo que eu quero afirmar, que eu já tenho, visualizar, sabe? A lei da atração, fazer essa hora, não pode esquecer. Aí arrumar a bolsinha do Teteu, entendeu? Aí às 6 da manhã, organizar toda a bolsa, anotar bilhete na agenda, se for preciso, enfim, ver as coisinhas dele. Aí ajeitar ele, dar o café da manhã dele, entendeu? 7 horas eu deixo o Matheus na escola, treino e faço o cardio. Aí depois descanso um pouquinho, né? Vou ter que descanso. 9h30 arrumar a casa, 10h30 inglês e desenvolver o que a gente tá desenvolvendo, resolver burocracias, de tarde almoço. Aí 1 hora eu começo a gravar pras mídias sociais. Aí vou ter que... Tá bonitinho, vai. Eu queria mostrar pra vocês aqui, pra vocês verem que a gente faz coisa. A gente faz coisa, gente, assim. Isso quando eu não tô gravando vlog, que aí o vlog eu começo o dia inteiro. Mas, assim, TikTok, Instagram, começo a produzir meus vídeos mesmo, sabe? Então eu já gravo, já deixo um monte pronto pra eu ir soltando ao longo da semana. Publicidade, entendeu? Meus stories. E aí, eu vou falando isso aí, parece que é tão fácil, né? Uma produção, assim, mas não é tão fácil quanto parece, não, gente. Eu tô desenvolvendo esse projeto aqui, então agora ainda são 11h20 da manhã. Vou terminar de fazer isso aqui no computador, entregar o computador pro Lucas e continuar fazendo pelo celular. Que aí eu até tenho meu tripézinho aqui, ó, que eu boto o celular aqui. Aí eu boto o celular aqui, ó, e eu consigo escrever pelo celular. Mas aí, enquanto ele não tá usando, eu vou escrever aqui. E anotando aqui nas minhas agendinhas, nos meus caderninhos, o que eu tenho que fazer hoje. É isso. Então vambora começar a trabalhar, não é mesmo? Hoje também tem publicidade grande pra fazer, que eu vou falar já já aqui. Não, eu já falei, né? É da Omo. Eu acho que eu já tinha mostrado os produtos da Omo. Vou mostrar os bastidores, que a gente já vai gravar também. E vai ficar bem legal. Eu tô tão animada pra essa publicidade, eu quero mostrar aqui um pouquinho dos bastidores pra vocês. Gente, hora agora de gravar publicidade. A gente já separou tudo. Vou mostrar os bastidores aqui pra vocês no vlog. Figuração ali atrás. Porque eu quero mostrar pra vocês como é que funciona os bastidores, sabe? Como o video show daquele programa da Globo, entendeu? Eu não quero mostrar só a obra pronta pra vocês verem. Que dá um trabalhinho sim, dá um trabalhinho não. A gente vai ficar o dia inteiro tentando gravar isso aqui. Mas vamos lá. A gente já pegou a luz que a gente vai usar, a iluminação. Ó, aí a gente vai deixar aqui posicionada. Ó, e aqui o Lucas já tá ajeitando os produtos pra gente poder começar a fazer. A gente não vai mostrar dessa forma aqui, mas é só pra gente já deixar separado aqui na hora que a gente for mostrar. Então os produtinhos Omo já separados. E aqui a gente vai fazer uma cena, que vai ser a cena da vassoura aqui na sala. Então tripé e câmera posicionadas. O tripé pro vlog, o tripé é grandão, eu tô usando pro vlog. Aí a gente tá improvisando esse tripé aqui. E a gente vai fazer a segunda cena agora. A primeira eu esqueci de gravar pra vocês, que foi na cozinha, mas a segunda cena vai ser aqui na sala. Vamos precisar do quê? Uma vassoura, o celular, luz e a toalha. E é isso. Essa cena, você prefere ela com a gente brigando mesmo, como se a gente fosse doido brigando? Se a gente ficar brigando, vai ser melhor. Se a gente ficar brigando, vai ser mais engraçado. Só que eu tô com medo da galera levar a sério também. E ficar pesado, porque o vídeo é de comédia, entendeu? Então, tipo, fala de um jeitinho mais amoroso, eu vou varrendo, aí você fala... Aí você fala, tipo... Amor, por que você não vai tudo pra mesma direção, que é ficar varrendo pra lá, pra cá, pra lá? Você tá bagunçando mais do que você tá arrumando. Fiquei com a boca aberta, vamos de novo. Só que a gente vai gravar, tem um cara
cortando piso, cachorro latindo. Tem dois. Duas obras. E um cachorro. Tava um silêncio até agora. Ó, começou duas obras e um cachorro latindo. Tava um silêncio. É sempre assim, tá? Sempre assim. Agora a gente vai gravar aqui na lavanderia. Sim. Bom, gente, agora a gente vai pra parte aqui da lavanderia. Ó, que vai ser a parte... A minha cozinha, ela não é pequena, mas a lavanderia é um cubículo. Então a gente vai ter que se virar pra gente conseguir encaixar a câmera aqui, produtos aqui. Vou tirar toda essa parte aqui, vou botar tudo de Omo. Enfim, acho que vai ficar legal. Mas aí a gente vai ter que começar a fazer teste de ângulo, luz, microfone, fora o calor que tá. Primeiro take, você pega e faz com tudo aqui em cima. Vamos tirar essas caixas daqui tudo. Aí, tipo assim, na hora que eu abro a porta, aí eu falo, aí eu só olho. Não, na hora que você abrir a porta, eu vou estar fazendo isso, como se você não tivesse. Aqui vai estar full cheio de Omo. Aí aqui, no carrinho de produto. Aqui vai aparecer só daqui pra cima. Aí só a gente bota só na parte final, entendeu? Tipo, mostrando assim, aí eu cheirando. Tá. Entendeu o que eu tô falando? Coisas da Omo, aí olha pra você, tipo, Aí você fala. Ah, dessa vez você não vai falar nada. Não vai falar nada, aí, né? Aí, Ó, gente, a câmera já tá posicionada aqui. Aqui a gente vai usar a luz natural do dia mesmo, que é a melhor luz pra gravar, Luca. Ó, aqui, né? Aí vocês viram pra cá, ó, por trás. Tá tudo feito, tem lixeira ali, mas o importante é esse ângulo aqui. E vamos começar a gravar a parte aqui da lavanderia. Então já posicionamos aqui, ó. Vou ficar aqui bem linda, e aí o que vai pegar vai ser isso aqui, tá vendo? Aí tá bom. Ó, aí vai pegar assim, eu rindo, eu cheirando os produtos, enfim. Publi gravada, produtinhos Omo aqui em cima da minha pia. Agora eu vou começar a ajeitar. Eu tava doida pra chegar nessa parte de arrumar eles ali na minha lavanderia. Eu não sei se eu já mostrei aqui esse armarinho, né? Esse negocinho que eu comprei, tipo um carrinho pra colocar os produtos. Vou tirar, vou limpar ele todo. Tem muito produto aqui que já acabou. Enfim, vou colocar os novos no lugar. Tava doida pra fazer isso. Satisfação da dona de casa, sabe? O dia que eu tiver o meu apartamento mesmo, meu, que eu vou comprar, aí eu vou fazer uma lavanderia toda planejada pra gente fazer aquelas pubs assim. Mas assim, não estou desvalorizando o que eu tenho hoje, né? Porque foi um sonho ter um apartamento, morar num apartamento grande. Mas a gente sempre quer mais, né? Então o dia que eu tiver, pagar luz que eu ainda não sou sócia. O dia que eu tiver o meu próprio mesmo, eu vou planejar tudo muito planejadinho. Tipo, todos os móveis, assim, pra poder fazer uma estante cheia de produtos. Ai, gente, olha, eu sinto tanto com ter a minha casa própria. Tipo, é um sonho. Poder fazer tudo do jeitinho que eu quero, sabe? Desenhadinho, desenhar cada detalhezinho. Um dia a gente vai chegar lá. Mas, publi gravada. Agora sim, vou deixar os produtos aqui, que eu vou começar a ajeitar eles ali na lavanderia. E já já o Teteu também vai chegar da escola, então eu tenho que correr aqui pra terminar. É, revisar o que a gente já gravou, ver se vai ter que regravar alguma coisa. Mas é isso. Tá sendo legal mostrar o meu dia aqui pra vocês. Oh, man, on the corner, selling pencils from a cup. Atualizações aqui pra vocês. Fui na minha aula de dança e esqueci de gravar, vocês acreditam? Vlog hoje tá bem assim. Mas eu vou tentar deixar uns takes aí pra vocês do que eu consegui, entendeu? É, de aula passada, nem que seja, mas eu quero mostrar pra vocês que eu estou arrasando na minha aula de dança. É, tá sendo muito bom ter um hobby pra fazer, sabe? É claro que eu tenho tempo, né, gente? Assim, sobrou o tempo à noite, eu sei que muita gente não consegue, mas se você conseguir. Botei vocês aqui na cozinha, porque aí eu vou fazendo as coisas e vou falando com vocês. Aí hoje o Lucas tem futebol, entendeu? E aí eu falei, não só porque ele tem futebol, né? Que eu quis arrumar um hobby, eu já queria ter meu hobby, sabe? Algo que eu gosto de fazer, mas assim, ele tem futebol na quarta-feira, ele vai pro futebol dele e eu vou pra minha aula de dança. Sabe o que acontece, gente? A gente tem passado muito tempo junto. A gente até agora tá bem com isso, entendeu? Tem os estresses do dia a dia, como se a gente também não estivesse passando muito tempo junto. Não é porque estamos passando muito tempo junto, assim. Por a gente passar muito tempo junto, eu falei, não, cara, vamos ter pelo menos aí um dia na semana pra gente fazer coisas sem um outro, sabe? Um hobby que a gente faça afastado, que a gente não faça junto, porque, cara, a gente faz tudo junto, tudo. A gente, da hora de acordar até a hora que a gente vai dormir, é tudo junto.
tudo, gente, tudo que vocês imaginarem. É treino junto, volta, almoça junto, trabalha junto, vê o que a gente gosta, o que a gente tem gostado de ver. Tipo, não é ele vendo dele, eu vendo o meu. A gente tem visto até novela junto. E antes eu via sozinha, tipo, eu almoçava vendo minha novelinha. Agora ele vê comigo. Por que que eu tô falando isso? Pra vocês entenderem que algumas coisas separadas, às vezes, nem seja uma vez na semana, pode ser que lá na frente dê uma merda, entendeu? Pode ser que lá na frente um fique dependente demais do outro. Pode ser que lá na frente a gente acabe se enjoando. Eu não sei, gente. Eu tenho muito medo, hein? Então eu faço de tudo pra prevenir algumas situações, entendeu? Pra olhando lá na frente. Não só isso, mas várias outras coisas também que eu faço já falando assim, não, cara, isso aqui pode ser que dê merda, entendeu? Vocês estão escuros, meninas. Que agora melhorou. Aí é isso. Então, assim, ele foi pro futebol dele, eu já fui pra minha aula de dança, levei Teteu comigo. Eu sinto falta, eu sei que o Lucas sente falta, mas não assume, entendeu? Ou ele não sabe o quanto é bom, mas às vezes que ele fica, ele fala, cara, eu amo ficar com você, mas eu também gosto muito de ficar, sabe, só eu. E aí, é esse o ponto. A gente não pode ficar separados, porque a gente mora junto, trabalha junto, treina junto, então não tem muito o que fazer. Mas 22 e 0. 2 com 0, entendeu? Aí é 20. Aí tem 21, 22. Teteu bem. Isso, Teteu tá aprendendo as letras e os números. Quer dizer, ele já sabia, mas ele tá aprendendo a escrever com letra de forma, letra cursiva, quer dizer. Aí agora tudo ele fica me perguntando. Aí, voltando ao que eu tava falando, gente. Então, como a gente não tem muito o que fazer pra melhorar isso, tipo, ah, vamos começar a fazer coisas mais separadas, aí a gente tem que ter um hobby uma vez ou outra. Eu tenho segunda e quarta, ele tem o futebol dele às quartas-feiras. Pronto, coloquei aqui um short de pijama rapidinho, só pra eu preparar a gentinha do Teteu e tomar banho, porque eu acabei de voltar da aula de dança, e aproveitar o meu momento sozinha. Peguei aqui um feijãozinho, que tá com um cheiro maravilhoso. Ele tá soltando essa espuminha aqui, porque eu tinha colocado bacon. E aí, eu acho que tá soltando, tipo, uma gordurinha. Coloquei mais água aqui, só que eu vou bater ele no liquidificador e vou fazer uma sopa. Vou ter teu sopa de feijão com macarrão e legumes. Uma observação do TT, uma curiosidade. Ele gosta de ficar vendo coisas interessantes, assim, ó. Conteúdos informativos e educativos. Agora ele tá vendo o cara desenterrando uma estátua do faraó do Egito. Entendeu? Aí ele fica vendo o Animal Planet, explicando os animais, por que que o animal faz isso, aquilo, lá. Agora ele tá vendo essa parada aí mais historiadora. Ó, e ele tá preso, ó. Nem pisca, ó. Vendo. Ver desenho? Não, fica vendo essas coisas aí. Passei no Subway, comprei pro Teteu um cookie, que ele vai comer de sobremesa agora, e eu... Primeiro meu Subway que eu pedi lá depois da minha aula de dança, gente. Lá embaixo tem um Subway. E, cara, ficou um cheiro de Subway maravilhoso. Aí eu pedi um aqui também, que eu vou comer hoje. E é isso. Que delícia, que delícia. Botei bastante salada, proteína... coisa do pão integral, entendeu? E aí vamos comer agora o meu Subway com o Teteu. Quer dizer, eu quero que ele durma pra eu aproveitar a minha televisão aqui. Mas eu acho que eu vou mandar ele lá pro quarto. Vai lá pro quarto, tá? Eu tô aqui. É, eu tô vendo. Vou colocar agora um videozinho no YouTube pra ver. Ó, meu Subway maravilhoso. Peguei um pedacinho do cookie do Teteu. Não deveria, mas peguei. E vamos, já dei uma mordidão nele. Vamos agora comer e... assistir alguma coisa no YouTube. Você tá ali na pia, mas, gente, eu não vou lavar agora, eu não vou, entendeu? Vocês conseguem dormir com a pia assim? Eu consigo super, ó. Ignorei, vim pra cá, ó. Tampou, não vi. Não vou mais ver. Vou descansar. Quero saber aqui a opinião de vocês. Eu postei lá no Instagram que o Lucas ia chegar tarde, né? Que eu acho que ele ia chegar, tipo... Ele chega depois da meia-noite sempre. É, tem vezes que ele chega uma hora da manhã e tal. Aí, teve um menino que falou assim, tipo assim, ah, parabéns pela maturidade, pela coragem e tudo mais, eu deixei chegar tarde do futebol. Aí eu não entendo, tipo, realmente é uma pergunta de verdade, por que que não, sei lá, por que que o normal...
é não deixar eles chegarem tarde, não deixar ir pro futebol, ficar brava porque eles vão pro futebol, tipo... Eu não entendo isso. Eu fiz até esse questionamento lá, só que nem sempre todo mundo que vê meus vlogs vê os meus stories e vice-versa. Então eu vou fazer esse questionamento aqui, eu quero a opinião de vocês aqui também. Muita gente me respondeu lá, mas enfim... É sobre deixar o marido chegar tarde, tipo, o qual o problema? De futebol, entendeu, gente? Não é de um puteiro, de uma balada, é futebol. Tipo, ele tá lá com os caras conversando, jogando ideia fora, mó resenha, todo mundo junto, rindo e tal. É, sei lá, tem churrasco depois, às vezes, tem jogo depois, mas é o momento dele. Aí eu não entendo qual o problema em si nisso. Tipo, fica um monte de mulher solteira depois do jogo esperando eles acabarem, sabe? Não faz sentido. Um monte de mulher solteira esperando os caras acabarem pra começar o churrasco numa quarta-feira. Eu fico assim, existe isso? Mas mesmo que existisse, vamos lá. Gente, vocês ficam com uma pessoa que vocês têm a mínima desconfiança? Tipo assim, a pessoa vive, sabe, te dando desconfiança toda hora, deixando... Tipo, não é nada claro, mas você sabe que tem algum kikiki ali, você sabe que tem alguma coisa meio obscura por trás. Sempre tem aquela duvidazinha, aquela pulguinha atrás da orelha. Você não pode confiar 100%, sabe? Vocês conseguem ficar com uma pessoa assim? Assim, ela nunca te deixou nada claro, você nunca viu nada concreto de verdade, ou até já viu, mas não era nada demais. Mas sempre fica aquela, sabe? Você sempre pega uma coisinha ou outra, uma curtida ali, um negocinho aqui. Entendeu o que eu tô falando? Os sinais. Vocês conseguem ficar com uma pessoa que vive dando sinais que ela não presta? E aí tudo bem, né, gente? Aí a gente começa a desconfiar mesmo. Mas se o cara quer fazer, eu acho que ele faz em qualquer lugar. Não precisa ir pra futebol, não, entendeu? Ele vai criar oportunidade e ele vai fazer. Aí comentem aí o que vocês acham sobre isso, que eu quero saber a opinião de vocês. Agora eu sim vou me embora. Beijo!